com o aumento do grau de desidratação da planta. Só que esse decréscimo ele não é uniforme, ele varia entre clones. Reparem à esquerda de vocês, três clones, 14, 46 e 120, comportamento similar. Mas o clone 109, clone bem sensível à seca, tá? Repare que a resposta da contância tomática é uma resposta mais frouxa. Ou seja, não fecha tão rapidamente o estômago na medida em que a planta sofre deficiência hídrica. Portanto, perde mais água, a seca se acelera muito mais rapidamente esses materiais mais sensíveis, como é o caso do plano 109, e os efeitos são muito mais rápida e facilmente observados nesses materiais. Além do mais, como eu disse anteriormente, a planta também responde à seca da atmosfera. Me perguntaram ontem, alguém me perguntou, se o café produzido em região mais seca, isso pode impactar a produção mesmo tendo água no solo, mesmo tendo irrigação. E eu já disse que a resposta é sim. A planta, ela pode fechar os estômatos mesmo tendo água no solo, quando a demanda evaporativa da atmosfera aumenta. Você quer ver um exemplo muito fácil de perceber isso? Vamos pensar num pé de couve, numa alface, Ninguém planta essas hortaliças sem água. A água está ali à vontade. O que acontece no meio-dia? A folha está murcha. Está murcha por quê? Porque perde água mais rapidamente do que consegue repor essa água. Só que essas plantas foram, na verdade, melhoradas para um ambiente onde não falta água no solo. Ninguém cultiva hortaliças sem água no solo. Então elas não fecham facilmente seu estômago em resposta à seca da atmosfera. Então, a murcha é muito facilmente manifestada. Vocês não veem isso facilmente no café, por quê? Porque o café ele se antecipa. Isto é, quando há falta de água na atmosfera, a tendência é ver o fechamento do estômago para limitar essa transpiração. E, friso mais uma vez, ao limitar esta transpiração, isso vai resultar fatalmente numa redução da taxa fotossintética. Então, comparando aqui no caso com o clone 109, que é sensível, com 120, que é tolerante à seca, vamos pensar aí para um déficit de 1 kPa. Você pode ver que a resposta, a abertura estomática do clone 120 é bem menor que a do clone 109. Por isso, o 120 perde água muito mais lentamente. Por isso, no 120, a seca, os sintomas de seca se manifestam muito mais vagarosamente em relação ao clone mais sensível, como é o caso do clone 109. Aqui nós temos um estudo com 10 clones, repare que em todos eles, aqui nas barras negras, tratamento controle irrigado, barras brancas, tratamento com seca. Repare que em todos eles há um decréscimo da condutividade hidráulica. Vamos pegar o clone 14 com a Apuatã. Olha a diferença entre eles. O 14 tem uma baixa condutividade, cai pouco com seca. Olha como cai a do Apuatã. É extraordinária a diferença. Vou pensar, por exemplo, no caso da fotossíntese. Em todos os clones, quando falta água, a fotossíntese vai cair. Mas essa queda também não é igual entre os clones. Ou seja, há uma variabilidade. E essa variabilidade da fotossíntese, quando falta água, ela é fortemente determinada pelo comportamento dos estômatos. Reparem lá que quando faltando água, os estômatos tendem a se fechar. Em todos os clones avaliados, há um fechamento estomático. Mas, mais uma vez eu lhes digo, há uma variabilidade considerável no padrão de fechamento do estômago em resposta à falta de água. Aqui tem uma tabela meio grande, que eu retirei aqui os desvios padrão, parte estatística, para poder limpar mais a tabela e poder apresentar mais facilmente esses dados para vocês. A gente fez um estudo com 12 clones, aqui eu mostrei apenas 4, para ilustrar mais ou menos como se dá a partição da massa seca da planta entre diferentes órgãos, quais sejam folha, raiz e caule, numa condição irrigada e numa condição de deficiência de água. Vamos pegar aí os clones 3, 14 e 109. Repare que em todos esses três clones, a porcentagem de biomassa alocada para as folhas diminui no tratamento sob seca, comparando-se com o tratamento irrigado.
E, de maneira inversa, há um aumento da partição de biomassa para as raízes, numa tentativa de a planta explorar mais o solo para conseguir